Olha a fogueira de São João. Aí, ó. Fogueiras estão ali. Venha, é pra fogueira, venha. Aí bota o pezinho de amarra e fica lá. Tô filmando. Essa tá bonita, de ontem não tava não. Essa daqui tá bonita, bem arrumadinha. Tô no meio da rua aqui, gente, filmando a fogueira. Ela vem moto ali, ó. Se eu ficar no meio da rua, eu vou ser atropelada. Olha lá. Fogueirinha bem feita, parecendo as fogueirinhas do Nordeste. É, do Nordeste mesmo aí, é. Né? Aqui é o povo aqui na frente da casa. É escuro. Quantos minutinhos? Daqui a pouco nós vamos soltar bombinha aí. Né, Ana? Daqui a pouco nós soltamos bombinha aí, né, Ana? Bomba, não sei. A Cacá vende bombinha. Tá vendo? Aí, gente, agora eu vou curtir um forrozinho. Se vocês gostarem, você já deixa seu like aí. Se inscreve no canal. Tchau, tchau. Olha a Bia vestida de caipira. Olha só, Bia, daí. Eu nem falei pra você que eu pensei daí. Olha, ela tá desabando, Cacá. E a Cacá tá bonitinha. Olha, dançando. Ah, dançando. Bia tá sendo, a fogueira tá desabando.